Dados por aqui com a gente daqui a pouquinho, só esperar terminar as paralelas. Luiz Porto. Que é o Luiz Guilherme Grêmio Porto. Do Grêmio Náutico União vai se apresentar agora. Mais um é o antepenúltimo a se apresentar nas paralelas. Vamos acompanhar o Luiz Guilherme Porto e a sua performance. Ele que realmente está indo muito bem nessa competição. Luiz Guilherme Porto, que foi o medalhista de bronze no individual geral. Você participando com a gente, hashtag CB Ginástica ao vivo. André João. Muitos atletas que competem em todas as provas também gostam de se especializar em uma ou outra. Isso não impede que o atleta participe também do campeonato de especialistas, que é o caso aí do Luiz Porto. Vai participando muito bem até o momento. Uma parada de mãos com uma linha excelente. Meio giro na parada de mãos. O tippelt bem executado. Sem desequilíbrios nos movimentos estáticos. Cumprindo com os requisitos do código. Marcando ali o tempo no esquadro. Vai passando bem tranquilo o ginasta. Agora vamos ver. Saída em duplo mortal carpado. Quase que ele mata a gente de susto no finalzinho da apresentação, né? Três passos ali que ele deu para trás, mas não acabou não sofrendo a queda e passou impecável. Uma postura muito boa, fazendo as suas dificuldades. Agora vamos aguardar a nota.